Olá, alunos do primeiro ano, tudo bom com vocês? Hoje nós vamos fazer um jogo teatral com estátua. Preste bem atenção na minha explicação. Vamos lá? Você vai precisar da sua família. Um integrante põe a música enquanto os outros dançam em roda como uma folha com o nome escrito. Ou seja, você vai escolher uma pessoa da sua família para ficar na música. Todos vocês devem ter uma folha de sulfite na mão e nessa folha é escrito o nome de vocês. A pessoa responsável por tocar a música vai parar no tempo que ela quiser a música. Aonde vocês pararem, vocês vão fazer a estátua. E quando a música voltar, vocês colocam naquele lugar onde vocês pararam de estátua a folha com o nome. Toda vez que o jogo continuar, vocês em círculo, rodando, dançando a música e parar, você vai ter que fazer a escultura da pessoa que está com o nome marcado lá. Então é preciso prestar muita atenção na primeira parada e olhar todas as outras esculturas, porque quando você parar na escultura da outra pessoa, você vai ter que fazer a estátua dela, como ela estava. Ok? Então é o jogo da estátua escultura. Vocês vão prestar atenção na primeira parada, olhar como elas pararam, e quando vocês caírem naquele nome, vocês vão fazer a escultura daquela pessoa, a estátua daquela pessoa. Pois bem, o jogo só vai terminar quando todos tiverem feito a estátua de todas. É uma atividade para a gente tirar aquela coisa da avaliação. Estamos chegando ao final. Postem vídeo dessa brincadeira. Façam com bastante carinho as atividades, ok? Boa semana para vocês e até a próxima. Tchau!